dia 15 de julho. É a nossa aulinha de natureza e sociedade, certo? Mas nós iremos iniciar o nosso dia fazendo uma oração, tá bom? Vamos lá. Junta a mãozinha, fecha o olhinho e repete com a titia. Bom dia, Papai do Céu. Quero lhe agradecer pela minha vida, a vida da minha família. Papai do Céu, quero lhe pedir também muita saúde. Que o Senhor abençoe o papai, a mamãe, a nossa escola, a nossa professora, a nossa diretora, os nossos coleguinhas. Amém. É bom começar o dia falando com o Papai do Céu, não é, gente? Agora a titia vai falar com vocês sobre a nossa aulinha. Hoje a nossa aulinha é sobre higiene bucal. Nós iremos falar dos nossos dentinhos, os cuidados que temos que ter com nossos dentinhos. Mas antes, vamos aprender uma musiquinha, tá certo? Meus dentinhos eu vou escovar, escovar, escovar. Meus dentinhos eu vou escovar e bem branquinhos vão ficar. Eu vou passar a escovinha, sai, sai sujeirinha. Eu vou passar a escovinha, sai, sai sujeirinha. Pra cima e pra baixo sem parar e bem branquinhos vão ficar. Pra cima e pra baixo sem parar e bem branquinhos vão ficar. Meus dentinhos eu vou escovar, escovar, escovar. Meus dentinhos eu vou escovar e bem branquinhos vão ficar. Eu vou passar a escovinha, sai, sai sujeirinha. Eu vou passar a escovinha, sai, sai sujeirinha. Pra cima e pra baixo sem parar e bem branquinhos vão ficar. Pra cima e pra baixo sem parar e bem branquinhos vão ficar. Que legal, não é, gente? A nossa musiquinha da higiene bucal. Quem escova o dentinho em casa? Todos vocês. Muito bem. Quando é que devemos escovar os dentinhos? Quando a gente acorda, a gente escova o dentinho. Quando a gente lancha, a gente escova o dentinho. Ao almoçar, escovamos os dentinhos. Ao jantar, também escovamos os dentinhos. E principalmente, quando comemos besteiras. Olha aqui. Não podemos comer besteirinhas, olha aqui, ó, docinho, bala, pirulito, bolinho, refrigerante, porque o nosso dentinho fica dodói, o dentinho fica doente. Olha aqui como ele tá triste quando ele tá doente. Quando isso acontece, ó, tem o bichinho do dente que ele fica bem aqui em cima, olha. Aqui é o bichinho do dente, é um bichinho pretinho. Aí ele vai comendo o seu dentinho. O seu dentinho fica sujo quando você come todas essas besteirinhas aqui, ó. Tá vendo? Ele fica sujo e ele fica doente. O que nós devemos comer para nossa dentição ficar bem forte e o nosso dentinho ficar feliz? Devemos comer coisas saudáveis, bastante frutas, verduras,
certo? Olha aqui. A titia tem uma escovinha e um creme dental. Estão vendo? Olha a escovinha e o creme dental de vocês. Vocês irão pegar, abrir, passar na escovinha e escovar o dentinho, para o dentinho ficar feliz, tá certo? A titia também quer ver vocês escovando o dentinho. Quem vai fazer um vídeo escovando o dentinho e mandar para a titia? A titia quer ver vocês cuidando da saúde do dentinho de vocês, tá certo? Em casa, olha aqui, que lindo! O creme dental e a escovinha de dente. Eles são amiguinhos, porque os dois juntos cuidam da saúde dos dentinhos de vocês. Vocês irão fazer um belo colorido nessa tarefinha. Deixar ela bem feliz, igualzinha aos dentinhos de vocês quando são escovados, tá bom? A titia vai deixar um beijo, escove bem os dentinhos e tchau!